gonna take you to the next level, baby. Do you dare? Oh, please give. Cause if you can say the words, I don't know why I should curse. Cause here I am, giving all I can. But all you ever do is mess it up. Yeah, I'm right here, I'm trying to make it clean. But getting half of you, that's enough. I'm not good to your door, pretending you don't need anyone. Hoje, grande felicidade é para mim e para nossa família. Eu e Dona Terezinha, nós ficamos muito orgulhosos de ter uma linda neta, Emily Vanessa Rodrigues. Emily, aqui fica um grande abraço. Realmente, hoje que é o dia do abraço do seu avô e sua avó, que tanto te ama. Emily, se sinta abraçada, felicidade, parabéns. Fiquei emocionado com a música que você cantou. Me orgulho, o orgulho que eu tenho de vocês é muito grande. Meus netos são tudo, especialmente também meus filhos. O Thiago, seu pai, que ficou emocionado, ele tocando e você cantando. E, Emily, eu não tenho palavra para te dizer que seu avô te ama. Amo todos vocês, todos meus netos, especialmente você, que é a única neta que nós temos na nossa família. Quando eu me refiro à nossa família, eu e Dona Terezinha. Parabéns, parabéns, beijo do seu avô e de sua avó. To your door, pretending you don't need anyone. I'm standing here naked. I'm standing here naked. I'm not gonna try to you decide. You're ready to swallow up your pride. I'm standing here naked. I'm standing here naked.